Direto da redação. Agência Fonte Exclusiva na cidade de Campos dos Goytacazes. A Agência Fonte Exclusiva é um braço do Portal Viu e trabalha com levantamento, com jornalismo investigativo de dados. Não só na cidade de Campos, mas no estado do Rio de Janeiro inteiro. Trabalha em vários municípios. O que aconteceu? Na semana passada, o prefeito da cidade, a prefeitura da cidade de Campos, divulgou uma nota oficial dizendo o seguinte, que ela não tinha responsabilidade sobre o bloqueio de dinheiro, o confisco de dinheiro nas contas de contribuintes que estão em débito com o IPTU. Porque a justiça, por meio de um pedido da prefeitura de Campos, está bloqueando, confiscando dinheiro na conta das pessoas. Então, se a pessoa tem uma dívida de mil e poucos reais, mas tem 50 mil depositado em conta, a justiça bloqueia tudo. E tem gente que tem bloqueio em conta que já pagou a dívida com o IPTU, mas ainda assim está tendo conta bloqueada. Isso deve piorar, porque hoje, para se obter um carnê de IPTU em Campos, a prefeitura não entrega, tem que imprimir. E para imprimir um carnê de IPTU é de uma complexidade o site da prefeitura de Campos. É tanta informação que pede que certamente muita gente vai ficar sem pagar IPTU e futuramente vai ter dinheiro bloqueado na conta. Os advogados dizem que essa medida é ilegal, porque não se pode, por exemplo, bloquear conta salário. Em alguns casos está acontecendo isso. O cara recebe no final do mês, quando vai receber o dinheiro, tirar o dinheiro para fazer compras ou pagar dívidas, o dinheiro está bloqueado para pagar dívidas de IPTU. E o que, que diz aqui a fonte exclusiva? Ela fez um levantamento para verificar quem é que está pedindo o bloqueio. Porque a nota oficial, a prefeitura diz, o governo Vladimir Garotinho, que é o atual prefeito, diz que não foi o governo dele que pediu o bloqueio das contas. Foi o governo passado e a justiça estaria agindo agora unilateralmente com base no pleito do governo passado. Ele tentou se isentar da responsabilidade. Mas fato é que a agência Fonte Exclusiva, ela conseguiu um documento mostrando o seguinte, que quem pediu o confisco do dinheiro na conta dos contribuintes em débito com o IPTU foi o procurador atual da Prefeitura de Campos, o senhor Roberto Landes. E nessa foto e na imagem que está aí nas plataformas digitais, aparece ao lado do prefeito Vladimir Garotinho e do presidente da Câmara de Vereadores, Fábio Ribeiro. O documento que está aqui, quem assina e pede o bloqueio de uma quantia de dinheiro na conta do contribuinte, vou dar o nome do contribuinte aqui, é o senhor Roberto Landes. Está aqui o documento, está na íntegra, pode ser conferido, foi um pedido de penhora online e a justiça atendeu esse pleito. O nome do contribuinte em questão aqui, vamos ver aqui, José Ricardo da Silva Guedes. Esse foi o contribuinte que teve o dinheiro dele. Foi um dois que teve o dinheiro dele bloqueado, numa penhora online a pedido da justiça. Mas eu quero conversar agora, já está comigo virtualmente aqui nos estúdios Viu Digital, o advogado doutor Antônio Maurício Costa, com quem eu divido a tela a partir de agora. Doutor Maurício Costa, eu gostaria de saber o seguinte, esse documento aí comprova a autenticidade. O senhor tem alguma dúvida de que foi o atual procurador do município que solicitou essa penhora online em questão, o confisco desse dinheiro? Bom dia, Roberto. Bom dia, ouvinte e telespectador do seu programa. É um prazer estar participando com você. O documento é muito claro, né? Então, me parece que trata de um documento por amostragem. Existem outros documentos, né? A procuradoria está exercendo seu papel, né? Agora, dizer que não é a procuradoria na atual gestão que está pedindo o bloqueio de contas, esse fato não é verídico, né? O fato é inverídico, como a nota da prefeitura é inverídica, né? Então, é preciso que as pessoas
tenha mais responsabilidade ao dar uma nota assinada pelo município, né? Porque esse documento mostra que a afirmação do município em nota oficial é inverídica, né? E agora cabe a ela vir a público, a prefeitura vir a público, para dar uma explicação, né? Não que ela esteja cometendo nenhum ilícito, mas é preciso que ela assuma que é ela que está pedindo para bloquear as contas das pessoas, né? E por essa razão, eu acho que esse assunto deve ser revirado, ser novamente trazido à baila, para que fique demonstrado que o município não obrou com a verdade. Essa é a realidade. Doutor Maurício, tem aqui uma narrativa, aqui, uma opinião de um colega do senhor que pede para ficar no anonimato, porque ele é amigo, tem amigos na comarca, aí no fórum, eu entendo. Mas eu vou ler para o senhor aqui o que ele diz nessa reportagem. Abre aspas. A penhora sobre dinheiro poderá acarretar ao executado dificuldades até mesmo para honrar os pagamentos de obrigações mínimas para a sua subsistência, na medida em que não poderão utilizar os próprios recursos financeiros, que estarão bloqueados em razão de uma dívida que é exclusiva do bem imóvel. Além disso, em muitos casos, a penhora tem recaído sobre verbas de natureza salarial e alimentícia. Ele cita aqui os artigos 833, 4º do Código de Processo Civil, 2015. Segundo ele, o dinheiro de natureza alimentícia é impenhorável, segundo o Código de Processo Civil. E o que ele fala mais adiante? Ele diz o seguinte, que... Vamos chegar aqui, por favor, só um pouco aqui, tenha um pouco de paciência. Isso é o que ele diz. Em outro trecho aqui, o mesmo advogado, ele fala o seguinte, que é importante salientar que o sistema processual brasileiro, mesmo com o Código de Processo Civil de 2015, manteve a regra de que a execução se promoverá pelo meio menos gravoso ao executado. E o que diz o artigo 805 do CPC? Quando por vários meios o exequente puder promover a execução, o juiz mandará que se faça pelo modo menos gravoso para o executado. Eu gostaria de saber do senhor, doutor Maurício, se tem algum ponto aqui de que o senhor diverge do colega do senhor, que ele diz aqui. Não, a questão eu não divirjo, mas para argumentar isso com o juiz e tentar essa prerrogativa que está na lei, você precisa de ir ao Tribunal de Justiça, porque muitas vezes o juízo não concorda com isso, e existe caso em que o próprio Tribunal de Justiça mantém a penhora online. Então, essa situação não é uma situação para você colocar no colo da justiça, entendeu? É para você colocar no colo de quem está requerendo, da desalmada prefeitura, né? Porque quem está requerendo é a prefeitura. A prefeitura é a credora. Se ela está requerendo a penhora online, o dinheiro está em primeiro lugar, né? E cabe ao juiz a interpretação. Ele tem toda a razão, meu colega que passou aí tem toda a razão, mas para poder você colocar isso no seu devido lugar, é preciso que você tenha que arguir embargos, você tenha que entrar com agravo de instrumento, enfim, você tem que constituir um advogado. E o cidadão, para constituir um advogado devendo 2-3 mil reais, de repente fica uma situação difícil, né? Pouca gente sabe, mas existe uma lei em Campos em relação à questão do tributo, que ela é muito mais bem ampliada, que ela autoriza a prefeitura a tomar o imóvel da pessoa. Isso aí no dia que a lei foi publicada pela Câmara, que a Câmara aprovou essa maluquice,
Entendeu? Isso tá valendo, né? Tá valendo. Se a prefeitura olhar uma casa, a casa está desocupada, está maltratada e não tem condições, a prefeitura pode desapropriar e apanhar, entendeu? Para receber tributos, enfim, para resolver o problema, ainda manda derrubar ainda. Olha só, você que está ouvindo agora aí no noroeste do estado do Rio de Janeiro, na região dos Lagos, em Rio das Ostras, deixa eu acordar você, para você entender o que o advogado Antônio Maurício Costa acabou de falar aqui. Além da penhora online, para quem está devendo IPTU na cidade de Campos, a prefeitura pede a penhora online, a justiça está dando, está sequestrando dinheiro na conta. Mas a prefeitura também pode desapropriar o imóvel do contribuinte. E se pode desapropriar, vai ser dona, ela pode vender, ela pode leiloar, ela pode usar, ela pode fazer o que ela bem entende. E nesse processo aqui, o advogado da prefeitura, o procurador, ele fala com o juiz o seguinte, que ele está pedindo a penhora online porque o contribuinte foi intimado e não apresentou um imóvel para dar em pagamento desse tributo. Mas agora uma outra coisa que eu gostaria que o senhor abordasse nesse tema ainda, doutor Maurício Costa, é explicar o seguinte, que existe uma lei que ampara o procurador no seguinte... A procuradoria ela tem 10%, os advogados, procuradores aí tem 10%, são os honorários de sucumbência. Então, se tiver uma dívida de 1 milhão de PTU e ele executar, eles vão ter direito a 10% para eles, do valor dessa dívida. Eu estou errado? Não, isso aí foi uma garantia, né? Que os advogados públicos ganharam com a edição da Lei 8.906, assinado pelo presidente Itamar Franco. De forma que esses valores sucumbenciais, eles são depositados numa conta e esses valores são depois rateados entre os próprios procuradores. Isso está na lei e não tem nada de ilegal nisso. Olha, o doutor Maurício, a jornalista Mônica Braga, de Macaé, ela está dizendo aqui, ó, repetindo, filho feio não tem pai. Campos dos Goytacazes, essa garotada tem que crescer, desaparecer. Cada geração pior que outra, lamentável. E ela também diz aqui, esclarecimento, exatamente, a população fica vulnerável, oportunista, toda qualquer governo que pratica ações sem qualquer explicação, aproveitando principalmente quando a população é leiga em determinado assunto. Aprovam e a maioria contra... os menos favorecidos. Ela está destacando essa questão de IPTU, porque essa lei deve ter entrado a fórceps. Ninguém prestou atenção quando foi aprovada, mas está aí, está vigorando. Foram aprovados, parece que 8 projetos no mesmo dia. Foi aquele que foi na marra, né? Em véspera de Natal, em véspera de Ano Novo, esse tipo de votação. Ninguém né? nem leu aquilo. Ninguém nem leu aquilo. É, isso foi questionado na época. Não, e foi questionado na época, chegou em cima da hora na Câmara, 24 horas antes de votar, ninguém leu, foi todo mundo aprovando. Na verdade, doutor Maurício, eu acho que acabou, né? Deus já esgotou a paciência da população com o governo do prefeito Vladimir Garotinho, porque essas pessoas estão provocando um desgaste muito grande. O que esse procurador-geral do município provou de desgaste ao governo do prefeito Vladimir Garotinho? Isso, assim, é imensurável. Porque o desgaste político dessa medida é muito grande. Ó, Beto, eu vou dizer a você. Eu conheço o procurador. Eu tenho certeza absoluta que ele jamais faria isso se não tivesse ordem expressa do prefeito. Você acha que Vladimir mandou o procurador fazer isso? Ordem expressa. Eu conheço o procurador, doutor Roberto Lannes. Ele jamais faria isso se não tivesse em ordem expressa do prefeito. Então ele é bem mandado, né? Um procurador bem mandado, ele é obediente. Não, né? O cargo que ele ocupa é um cargo de confiança. É, né? Então, tá compreensível. Ele jamais faria isso se não tivesse ordem expressa do prefeito. É, tomara que ele seja obediente também para o bem. Que ele seja obediente para fazer o bem. Não apenas para fazer atitudes desalmadas. Que ele pelo menos... chega e opine, né? Fala, prefeito, isso não é bom, isso não é de bom alvitre, isso não é de bom tom.
Tomara que seja assim. É ordem expressa do prefeito. A Mônica está concordando com o senhor aqui, a jornalista Mônica Braga. Exatamente, ordem expressa do prefeito. Que ela concorda aqui. Doutor Maurício, eu gostaria de aproveitar o senhor aqui, não abusando muito, que é outro tema também relacionado aqui à cidade. Ó, o comandante Ramiro, que é ex-comandante da Polícia Militar, ainda é comandante da Polícia Militar, está na reserva, foi comandante de vários batalhões no estado do Rio de Janeiro, entre os quais Campos. Ele diz o seguinte aqui, ó: o povo tem o que merece. Cadê os vereadores que apoiaram ele, Vladimir? Responsabilidade solidária. Que diz aqui o comandante Ramiro Campos. Rio das Ostras, bom dia, é comandante. Tese. Oi? É uma tese. É uma tese. É uma tese. É uma tese, que, tese que não é. Parabéns ao comandante Ramiro, mas é uma tese, realmente. Doutor Maurício, eu gostaria de aproveitar aqui, se o senhor me permite, a presença do senhor aqui, porque eu acabo de receber aqui, as pessoas, eu acho, estão, o tema que a gente está abordando, está motivando isso. É uma moradora de Vila Nova. Tá aí, eu mandei para aí essa mensagem aí. O que ela está mostrando aqui? O que ela diz aqui? Deixa eu ler aqui exatamente. Ó, bom dia. Pode me ajudar, por favor? Olha isso, minha filha chegou aqui em casa agora com um todinho estragado. É uma vergonha. E se um dos meus filhos passa mal, vai se vira para buscar remédio? Será que esse povo não sabe que todinho todos os dias faz mal? Não? E não é por favor, é... É que eu não estou entendendo bem porque ela, a forma como ela escreve, então, às vezes aqui é despontuada. Ó, não está vencido, está na validade, mas porém está estragado. Levei na direção e eles viram que estava estragado. Difícil todo dia, todinho, ninguém aguenta. Só quem tem estômago de avestruz mesmo para aguentar todinho todo dia. Fui na direção e eles falaram que não podia fazer nada. E isso tem que acabar. Minha filha ficou uma semana sem a escola porque estava passando mal com dor na barriga. É um absurdo isso. Isso ela me mandou, não foi hoje. Ela me mandou na semana passada, eu guardei. Não deu tempo aqui aprovar. Agora, além desses relatos aqui, doutor Maurício, tem vários relatos. Gostaria que o senhor me respondesse a questão de merenda escolar. É uma questão delicada, né? Esse problema da merenda escolar é um problema muito sério. Ele é muito sério. A única pessoa que não come são os alunos. Entendeu? São as pessoas que estão precisando na ponta. Ele serve, infelizmente, ele serve para fins escusos, né? Esses processos de merenda. Então, você vê, o prefeito Vladimir, ele teve um tempo enorme para licitar essa merenda, para resolver o problema dessa merenda. Agora a gente ficou sabendo, até por um jornal local, de que a empresa que ganhou o pregão, lá, a licitação da merenda, é da Paraíba, né? Quer dizer, mais perto daqueles países lá de cima, lá eu vou lembrar o nome aqui lá das praias, lá para cima, do que aqui. Está mais perto da Venezuela, está mais perto do que aqui. Está mais perto, está muito mais perto do que de Campos. Então você está mais perto do Caribe. É, do Caribe, exatamente. Está mais perto do Caribe do que de Campos. Então, veja bem, nós estamos em Campos. Essa merenda, o dinheiro dessa merenda veio de Brasília. Então, esse dinheiro da merenda, ele passeia, ele vem a Campos, depois vai perto do Caribe e depois para voltar numa escola de Vila Nova. Então, você veja bem se isso está certo. Quando você vai ver o projeto, você examina, tem 500, 600 folhas. Ninguém tem paciência para ler um negócio desse. Tudo isso relacionado à merenda. No governo de Marcelo Alencar, ele tinha um sistema de tratar a merenda um pouco diferente, né? Dava discussão, porque um dizia que a diretora levou um pedaço de carne seca para casa e tal. Mas o dinheiro ia direto para as merendeiras.
essas merendeiras eram as diretoras de escola, desculpe. Esse dinheiro ia para as diretoras de escola que faziam as compras e a merenda não faltava na escola, né? Porque sobrava merenda naquela época. Então, o que que eu penso hoje? Eu penso que não tem a mínima condição... Roberto, um segundo. Então, se não tem a mínima condição desse negócio de merenda ficar sendo comprada por licitada e uma empresa lá da Paraíba fornecer aqui. Porque o que o doutor Maurício está dizendo é o seguinte, eu defendo e eu concordo, que uma vez estando nas escolas licitando, as escolas comprando a merenda, ficando na casa da diretora, você vai inibir a corrupção, você vai reduzir a corrupção e você vai permitir o fluxo de renda no comércio. Doutor Maurício, por favor, doutor Maurício, continue. Voltando, Roberto, veja bem, a merenda que chega com a diretora vai fazer a compra exatamente no supermercado que está vendendo com preço menor. Vamos dar um exemplo aqui, hoje ela compraria no Mineirinho, fazia uma compra no Mineirinho. Amanhã, se o Superbom estivesse vendendo mais barato, ela comprava no Superbom aquele item. Entendeu? Compraria no comércio local, que teria que ter a preferência, o comércio local, da localidade onde se encontra a escola. Só não pode ter validade vencida, né? Só não pode ser produto vencido, né? Então, tem que ter validade valendo. E como isso pode ser feito? Eu me proponho ajudar os vereadores pela nova redação da lei das licitações, nós temos como fazer isso. A Câmara Municipal editar uma lei para que isso seja regulamentado, para que cancele essa licitação que está aí, essa licitação, porque você vê que ela não acontece, a merenda não chega, quanto tempo que esse troço está enrolado, a merenda não chega no prato das crianças. E o que nós precisamos? Nós precisamos de alguma coisa, que alguma coisa seja feita. O vereador, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer um projeto de lei, né, com a oposição que é maioria, né, faz um projeto de lei, e esse projeto de lei vai regulamentar essa situação. Se precisar, passa até um termo de ajuste de conduta com o Ministério Público, né, porque... Eu acho que o Ministério Público tem realmente a intenção de proteger a infância, né? Que é o caso hoje da doutora Anique, que é a promotora da infância, né? Ela tem interesse em proteger a infância, né? Porque é uma das atribuições do Ministério Público. E aí, o que que acontece? Nós vamos ter uma situação em que a própria população vai vigiar, porque uma vez a diretora sendo eleita pela população, a coisa modifica, a coisa tem outro fundamento. Exato, então o negócio é o seguinte, a merenda diretamente comprada pela diretora da escola, em que prevalece o critério de escolha de eleição direta para diretor de escola. Quem elege é pai e aluno, é comunidade, não é isso? Professor, exatamente, aluno. Exatamente. Acaba essa farra, e licitações milionárias e dinheiro vazando. Exatamente. Todas as prefeituras que trataram a educação deixando a comunidade resolver, deu certo. Vou te dar um exemplo. Vou te dar um exemplo para a gente fazer um fechamento aqui. A cidade, uma cidade vizinha nossa que tem uma escola pública com um grande... Uma aprovação enorme, vizinho a gente, São Fidélis, toda escola, ela é comandada pela população, é a população que acompanha, e quando você vê os exames do curso de medicina de São Fidélis, é uma cidade que tem o maior número de médicos por metro quadrado, segundo,
segundo declarações que fez a mim o Dr. Herbert Sidney Neves, que é dono do hospital aqui. Então, mas é por que que esse pessoal tem uma melhor base? Porque estudaram todos na escola pública, ninguém pagou nada, tudo na escola pública, mas não é, é porque existe uma ligação da escola com a população. A população tem uma ligação com a escola. Agora, o que que nós vamos procurar ver agora? O próximo passo nosso é ver o que vai ser servido na merenda de Campos e o que vai ser servido na merenda de Bom Jesus, que é vizinha nossa. Né? E nós já tivemos no ano passado, na hora de distribuir a merenda de Bom Jesus tinha o dobro de item do que a merenda de Campos. Doutor Maurício, né? Eu tenho agora aqui o comercial aqui. Eu queria agradecer a participação do senhor aqui no programa. Bom dia, senhor. E nós vamos voltar esse tema aqui também nos próximos dias, porque isso ainda vai continuar dando pano para manga. A gente hoje abriu essa discussão aqui, eu tenho certeza que outras reclamações envolvendo merenda estarão chegando aqui. Muito obrigado, doutor. Obrigado a você, Roberto, e um bom dia para todos.